Aí eu conheci ele, né? A gente virou amigo. E depois eu vi que ele foi se desenvolvendo, porque eu larguei ele, que eu não tinha esperança. Aí eu fiquei um tempo sem, sem, se, sem se ver. Daí eu comecei. Ele foi no de Noite um dia. E só eu dei bola pra ele. Aí o Danilo, que palhaço, filho da puta, velho. Chato pra caralho. Ficava no auditório e acabou que eu trazendo ele pra, pra dentro do. Do, ah, tu foi, tu foi pra ficar no auditório? E fazendo piadas com o Diguinho. É. E... Fazer lá, Na lá. verdade, a gente combinava pra eu poder aparecer mais no programa. Que era um momento no The Noite que eu tava meio desaparecido. Entendi. Né? Porque você, você já foi professor de, professor de inglês. Uh -huh. Eu fui falar. Uma, a primeira piada que eu fiz lá foi: Como é que se fala Diguinho Coruja já em inglês? Ah, isso é muito boa. Como é que fala Diguinho Curu de inglês? Little Say as Runal. Demora pra entender, mas quando Little entende say... é engraçado. S, Rueru ru, mesmo e não é já. Aí ó, só sucesso. Hein? coruja. <laughs> é? Little Sei. Eu sempre te cumprimento Estranal. por essa. Né? É muito é boa. Mais Caralho, cara. Nossa, Little Sei. Diagrama, pô, é, é, bem legal. difícil. Se não ah. for muito inteligente, até o professor de inglês entender. <laughs> Não foi muito assim, depois, lenda, que, ele, eu não depois que ele explicou, eu entendi, <laughs> mas caralho. Ó, por falar do de o Diguinho, tu falou que realmente me trouxe e tudo mais. Eu quero fazer o um agradecimento aqui antes ah. de começar todas as piadas e alguns cancelamentos. Agradecer primeiramente a Deus, né? A minha família, o Diguinho que me. Que me deu a oportunidade de estar no programa. O Danilo por deixar a gente invadir lá. Uh, todo mundo de noite, a Melissa, o João, hum. produção. Meus João amigos. é o diretor, fala que é o diretor. Diretor, é o João, diretor. diretor, meus amigos, meu pai, minha mãe, meus irmãos. Muito obrigado a todos vocês. Estou aqui, que eu sou o vencedor. Está é emocionado, né? O tá, Brasil tá emocionado, Léo. Tu tá aqui que, porque o quê? Eu sou o vencedor. Ah, tá. Agradecer ao My Fucking Comedy Club, que é o Comedy Club do Diguinho Coruja, né? É, não é fácil empreender nesse Tira. Brasil. My Fucking Comedy Club. Como é de... O Danilo fala que é dele, né? Mas é do Diguinho. O Danilo fala que é dele toda vez, meu. Né? Você abriu Aliás, boa, não, sim, sim, Aliás, a gente começou hoje, tá aberto, inclusive, tem o um delivery funcionando. Põe o delivery, põe, põe o delivery aí. Estamos ganhando por isso. Desculpa, esse é seu espaço, mas estamos ganhando. Olha ah lá, tá vendo? Ó? Delivery do Smash Burger, né? Do My Fun Comedy Club. Falar em Smash Burger, esse Smash Burger é muito gostoso. Quem foi lá provar... É, é bom, é o gostoso, milkshake mas... é bom também. Mas o Smash Burger, ele é, muito, ele é muito difícil de fazer, sabe por quê? Por quê? Porque ele smash muito. <risos> smash. <risos> Esse amendoim, hein? Olha, é... Tem o delivery funcionando lá, tem o milkshake também, que é maravilhoso. Então o My Fucking Comedy Club. Eu aproveitar também pra falar que amanhã oh, tem filho, meu show do My, show. My <laughs> Fucking Comedy Club. Junto vai ter um o amendoim? Com... amendoim? Vai, o próximo amendoim vai estar lá também, vai fazer os minutos dele. Mas meu show, tem um show com o meu amigo Jansen Sérgio, chama Peso Leve. E todas as vezes que a gente foi lá, lotou. E esse show tem... Não esse, né? Mas tem um outro show também. Tá? Aliás, vai amanhã. Compra lá no meu Instagram, tem o um link, tá? De Guinho Coruja, vai no show. Tem um show lá que chama A Maravilhosa Noite da Gordofobia, né? É bom. E assim, <laughs> o cara que tem acima de 120 quilos, ele ganha um milkshake de graça. Tem uma balança, vai pesar. Aí o cara pesa e se ele bater 120,9 ele já tem um milkshake, né? No outro show, acho que uns 12 bateram. Daí diminui a capacidade da casa Mulher, de 92 é... para 81. É... Mas vale a pena aí, olha. Amanhã é um show bem selvagem. Eu e Janssen Serra, né? Cada um faz 30 minutos e vai ser demais. Compareça e o amendoim também. Tem inclusive mágica no show dele, vocês vão adorar. E o, o no Delivery vende o hambúrguer, vende também o vinho. O vinho putz. Você ah, trou trouxe, aí, trouxe, Eu trouxe pra co... você uma, calma aí, uma. uma caixa do vinho putz pra... Caralho! Aí, cal... aí Bota aí em cima aí, vai filha da puta <laughs> entrou sua caixa, é é a caixa. É a... essa piada é tão velha antiga mas é muito boa, é boa sempre alguém cai é Véi, sempre alguém eu sou voltário eu caí <laughs>